está. Dia 15. Errei ontem, foi dia 15. Ontem foi 14. Aí está como está. Estamos chumbando. Tá ali o grafiato. Vou fazer agora o acabamento com o grafiato aí. Para estar encerrando. Lá está as cumieiras. Também precisa fazer o acabamento do grafiato aí, ó. Vamos fazer o acabamento. Já coloquei a tabeira. Já chumbei as cumieiras. E assim vai se acabando. Vou passar o grafiato agora aqui. A emenda que falta. E aí vai encerrando. Vamos lá. Dia 15/7/2016. Deixe seu sim, inscreva-se no nosso canal, esteja com nós. Estamos com vocês. Vamos lá pro término.